Hoje o Thiago vai ganhar, nesse vídeo, um Apple Watch, mano. Yeah. É isso mesmo, Thiago, chegou o dia! 3 anos esperando! Rapaziadinha, tamo chegando no shopping já. Mano, a gente veio todo vapor. Mano do céu. Quase R$1.000. Agora pode abrir. Agora nem quero mais. Meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal da Hard. É o seguinte, mano, hoje é o grande dia, Thiago. O seu grande dia, mano. Mano, não é o meu, não é o de vocês, rapaziada. É do Thiago esse grande dia. Mano, hoje o Thiago vai ganhar, nesse vídeo, um Apple Watch, mano. É isso mesmo, Thiago, chegou o dia. 3 anos esperando. Rapaziada, é o seguinte, eu vou explicar. Mano, a história é longa. Senta com nós aqui que vocês vão entender. Rapaziada, senta que lá vem a história. É, historinha. Em 1985... Como sabe o que é falar de 85? Não sei. O Thiago Reis, que é muito meu amigo, um dos meus melhores amigos aqui da casa, que eu admiro muito e considero um irmão, um pai pra mim, mano, queria muito... Um Apple Watch. Um Apple Watch. Um Apple Watchzinho. Na época era um que eu queria só. Mano, o Apple Watch, mano. É. E ele falou assim, Léo, você vai me dar essa coisa. Falei, mano, falou? Falei assim, eu não vou comprar um Apple Watch enquanto você não me dá um. E foi... Ele não comprou nunca. Ele já viajou pra vários lugares. Comprei relógio em um monte de lugar, mas foi pros Estados Unidos. Mano, comprou 2 relógios lá na gringa. E o Thiago, o Apple Watch, ele, não. Você vai me dar um pote. Você me dá um pote. Eu falei, Thiago, não vou te dar um pote. Mano. Sabe por que ele ficou nesse bagulho? Nessa que eu vou dar o Apple Watch pra ele? Porque eu tinha um Apple Watch 3, da série 3. E eu achei um Apple Watch série 5 um pouco barato. Aí eu troquei meu Apple Watch 3 pelo 5. E meu Apple Watch 3 ficou guardado na gaveta. Aí o Thiago, Léo, me dá aquele. Eu falei, Thiago, então eu vou te dar. A gente tava viajando, a gente tava pra Balneário na época. Cheguei em casa e procuro o Apple Watch 3 e procura e procura. Deixa magoado, hein, mano? Mano, eu não achei. E esse Apple Watch 3 eu dei pra minha mãe. Tá vendo? Por isso tipo assim, eu esqueci que eu tinha dado pra minha mãe. E no final eu prometi um Apple Watch pro Thiago e não dei. Faz 3 anos! 3 anos! Thiago, eu juro. Ó, eu tô sem o meu agora. O dia que eu tiver sem Apple Watch, eu vou te dar na sua cara. Você vai usar. Tem que carregar. Watch, mano. O meu tá lá carregando. Mano, hoje chegou o dia. Você vai me dar um Apple Watch? Vou mesmo? Te dar um Apple Watch. Mano, não. Tem certeza? Eu tô achando que você tá me trollando. Não, é verdade. Eu vou te dar um Apple Watch. Mano, você tá preparado pra, tipo assim, largar o. Não tô. G-Shocks? Não tô, mano. E, mano, usar Apple Watch. Mano, você vai correr, vai marcar seus batimentos, suas passadas. Eu preciso disso. É, então. Marcar as minhas coisas. Rapaziada, mano, em todos os vídeos que a gente fala em dar alguma coisa, tem um toquezinho do Thiago falando que ele quer ganhar um Apple Watch meu, tá ligado? Mas nem todos os vídeos. Tem vários vídeos mesmo, mano. Isso aí é papo de... Mas, tipo, é uma brincadeira que, tipo, se tornou uma realidade, tipo assim. Tá ligado? Eu venho anos e anos falando, e o Apple Watch? E o Apple Watch? Mano, do nada hoje, nós brincando, ele falou, vou te dar o Apple Watch. Eu falei, vai nada. Mano, ele falou brincando, ele falou, Léo, e meu Apple Watch? Eu falei, eu vou te dar esse brinde de Apple Watch. Vou pegar minha câmera e vou te dar. Mano, vocês não tá entendendo como a gente, tipo... Do nada. A gente tava falando disso faz tempo e hoje foi muito do nada. Foi de 0 a 100. 0 a 100 num pico e... E vamos lá, mano. Então, né? Vamos lá. Rapaziada, vocês sabem, mano, que eu sou patrocinado pela Blaze. E, mano, hoje eu vou fazer o dinheiro pra comprar o Apple do Thiago e deixar meu amigo feliz. Thiago, você vai lá comigo comprar. Você vai escolher o seu Apple Watch da série que você quiser. Caraca, e... Zero? Zero, na caixa. Não vou te dar o usado que eu tinha. Eu vou ganhar dinheiro agora na Blaze e com ele... E com esse dinheiro, você vai escolher o seu Apple Watch. Sério mesmo? É. Ou a gente vai no shopping. Um 5? É, pai. Pô, sabe o que eu tava pensando? Tipo, ou no camelô, né? Ou tipo numa loja do amigo meu, mas eu não sei onde tem. Então a gente vai ter que ir no shopping, no camelô, no... Não sei, mano, vamos andar na cidade. Vai no shopping, os amigos dele vêm tudo falsificados. Bom, rapaziadinha, já estou aqui na plataforma da Blaze. Vamos lá, boa. Mano, eu vou começar no Crash ou no Double? Double ou Crash?
O double é legal, vamos ver. Ó, tá dando vermelho, pode ir no preto. Não, vermelho. Vermelho, vermelho? Uhum. Mil? Milão. Milão no vermelhinho, eu já ganha mil. Aqui. Isso. Vermelhinho. Beleza. R$1.000. Multiplica por 2. Multiplica por 2. Mano, você já conhece a Blaze. A cor vermelha multiplica por 2, a cor preta multiplica por 2 e a cor branca multiplica por 14. Exatamente. Então vai. Vamos coloquei ver na cor vermelha. Bora, bora! Cara, você tá horrível, Thiago. Horrível. Thiago, eu não vou mandar na sua. Eu vou ir na. Cara, não era pra ter dado preto, viu? Vai dar vermelho agora, você acredita? Vermelho? É. Então eu vou colocar tudo que eu tenho. Tudo 1500. Que eu tenho. 1500. Então vai. Vai, no vermelho. Boa, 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 boa. Porque, ó, preto, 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 mano, um vermelho, do nada mais um preto, mano. Ah. O que ele tá falando, rapaziada, é os giros anteriores. Exatamente. Aqui embaixo, ó. Mano, acabou de cair vermelho. Você caiu do preto porque ainda tá com muita azar, mano. Vermelho! Confia! Confia! Uhul! Confia! Nossa, confia! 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 Pronto, ó. Boa. Não perdemos nada. É, rapaziada, esse aqui foi o modo double. Agora vamos pro Clash. Ah, Thiago, você, Thiago, você. Eu? É, modo Clash, eu sou especialista, meu. Rapaziada, filho, lembrando que é só pra maior de 18 anos. E ainda você que é maior de 18 anos, joga com responsabilidade. Isso, eu não vou nisso, que vai crashar rápido. Ah, ó, tá vendo, né? Entendedor. Cresceu muito, ó. Daí ele deu um piquinho pequenininho. Vamos ver. Ó, oh, Thiago, vem aquele. Não, moleque, tem tá ligado. Que como é funciona. Capaz desse próximo aqui, mas ainda assim é legal. Vambora. Vambora. Joga com responsabilidade, hein, gente? Lembrando que você consegue acompanhar aqui do ladinho, galera, tá vendo o vermelho aqui, ó, o quanto você ganha. Você pode retirar o que você achar melhor. Por exemplo, aqui, eu já tinha... Coloquei 1000 e já ganhei 2000, ó. Ó, 2000 real, ó. Aí vai tirar... Ó, ó. Boa! Milãozinho pra conta, já tem um epote 1. Ah, moleque! Ó, cachorro bom. Cachorro bom. Vai nessa de novo, pode ir. Dá pra ir, dá pra ir. Foi de novo, então. Beleza, foi. Ai, Thiago. É agora, hein? Aham. Uhum. Vai. Eu tô com medo de crachar rápido. Rapaziada, eu tenho que deixar, tipo, subir bastante. Quanto mais subir, mais o multiplicador vai exatamente multiplicar seu dinheiro. Então, já fica lá pra retirar. Vai, eu vou tirar agora. Espera, espera que ele to... Ai, na veia, neguinho. Ai, eu ia tirar bem agora. Eu vou dois agora. Eu vou... Vai, vai, vai. Eu vou dois. Boa. Mano. Pode ir, pode ir. Vai dar e bom. E agora vai subir até dois e eu vou tirar 4000 reais. Exato. Vou esperar 2.0. Recuperou. Você ganhou mais milão ainda. 2.0. Vai 2.0. Mano, vou tirar. Ai, tirei. Nossa! Mano, é assim, velho. É assim, mano. Ó, começamos o nosso jogo com 2.500. Estamos com 5.200. Já dava pra comprar. Você quer? Olha, ia subir bastante essa, hein? Ia subir, já ia ó, mas tá bom. Rapaziada, vamos no Mines agora. Nossa, eu sou bom, hein, mano. Mano, já tem... Quatro, quantidade de minas, 4. 4 ou 5? Coloca... Coloca 4, tá bom. 4, tá bom? Tá bom. Rapaziada, como funciona o Mines? É como se fosse um campo minado. Na quantia, você vai colocar o tanto de dinheiro que você vai querer... Coloca 2.000. 2.000? Ou pode pôr. 2? Opa, cara. 2.000. O diamante, 2.000, vai te pagar R$222 por um diamante. Coloca pra você ver. Sério? Aham. Ó, o intuito do jogo é não pegar as bombas, senão você perde. Exatamente. Ai, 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 ai. Pera. Mines. Pode clicar, vai. Tem que pegar mina. Mina. Tem que pegar. Não, mira não, diamante! Vai, clica. Upa. 222 reais. Boa. Ah, moleque. Boa. Dois. Não, tá bom. 2, tá bom. 3. Não, mais. 3. Essa aqui. Esse. 4. Mais um não, aqui. Não, tá bom. Tá com 3, 9, mais 5. Mais um, 5 aqui. Finaliza. Esse. E nós já vai lá comprar o emboate. Pode ir, vai. Ah! Ah, caramba, chama. Chama. Retira, retira. Vou retirar o dinheiro. Pronto, pai. É isso. Dinheiro aqui, rapaziada. Eu tô 8.159 reais. Tava no bolso também. Thiago, já vamos sacar. Não, já tô preparado, já tô te esperando aqui. Rapaziada, você que quer entrar na plataforma da Blaze, mano, usa o meu código LEO2022. Mano, vem pra Blaze porque, ó, até o menino Ney. O menino Ney tá na Blaze e você ainda não tá, pai. É. Então vem com nós. Então, rapaziada, é isso. Esse aqui, mano, é a plataforma da Blaze, onde você pode jogar, se divertir e fazer aquela grana. Mas, mano, joga com responsabilidade, lembrando, maior de 18 anos. Partiu, Thiago. Partiu, maior de 18 anos. E aqui também, você não pode esquecer de falar pra ele. Você vai fazer um depósito, iniciar agora, ó. O melhor verdade método de pagamento é o Pix, sabe por quê? Por quê? Fica na hora. Marcha, pai. Eu tô ansioso. Então bora, rapaziada, mano. Já tá ganhando da vez, você ganhou? Bora, bora! Tá doido. Mano, eu amo ligar forte. Meu pai, essa bicha é boa, hein? Mano. Ai, esse ar que gostoso. Ah, esse ar que gostoso. Olá, Léo lindo. Olá, Léo
rapaziadinha, estamos chegando no shopping já. Mano, a gente veio todo vapor. Pega! Chegamos? Gosta, eu né? Gosto! Caramba, quanto tempo vem! Guarda aqui esse papel. É, isso é importante. Toda vez, né? Perde esse papel. Senhora, nossa. Rapaziada, chegamos aqui no shopping, mano. Minha mãe aqui no Catuaí. Mano, o bagulho é o seguinte, pai. Onde nós vai? Ah, eu não sei. Eu não conheço. Não sei onde que vende iPod, porque eu não tenho, entendeu? Eu nunca tinha. Ah! Mano, deve ter alguma loja de iPhone aqui que vende a Apple Watch, tá ligado? Eu ia comer um negócio gostoso. Por um copo bambu, né? Nossa, um negócio desse, ideia. Né? Você tá comigo? Tô. Nossa, tô eu também vou render na mesa, então? Vamos. Então vamos, então. Eu quero tomar caipira. Eu também. Oi. Olá. Tudo bom? É, tá com todos liberados ou tem que reservar? Não, pai, eu tenho mesmo tudo disponível. Eu quero uma pra daqui meia hora, mal menos. Não, eu não consigo reservar. Ah, pra... tá. É, mas não vai ter ninguém, não. Tá de boa. É, né, você vai ali e vai botar aí. Ok. Obrigado. Ainda tá tranquilo. Oh, mano, tá de boas. Nós vamos comer o coquinho, vamos. Sextou. Porque nós ganhamos da onde? Da Blaze. Nossa, ganhei uma hipótese. Nós vamos comer no coco bambu. É, mano. Uma vez eu vim aí, tipo, do nada, e ele falou que tinha que reservar o horário. Aí por isso que eu fui lá já reservar. Aí você chega lá e queria reservar o horário, não pode reservar. Não pode, agora não pode reservar o horário, tem que chegar na hora. Vai entender. Mano do céu. Oi. Bom? A gêmea, ela tá namorando ali, ó. Peguei no Falcão, vou contar pro João Caetano, tá? É, eu acho que é... Mano, eu acho que... Mano, eu acho que é pra lá. Nós dá volta. É, eu acho que é. Ó, oh, rapaziada, eu acho que aqui tá tendo, hein? Eu acho que aqui tem, hein? Oxe, tem Apple Watch aí? Tem, sim. Quanto que custa? Depende do modelo. Ah, você mesmo pode aparecer pra gravar você? Pode. Aí, qual que é o seu nome? Carlos. E vai bem baratinho pra mim, Carlos. Ah, quanto que custa um Apple Watch? Olha, aí, o SE, ele vai sair a partir de 3.400. Outro Apple Watch, Carlos? Esse não, é o mais barato. Não, hã? Esse é o mais barato. Esse é o mais barato? Esse é o mais barato. Vamos botar a loja, Thiago. Esse cara aqui tá me enganando, gente. 3.500? 3.400. Parcelado. A vista tá pra sair 3.000, mais ou menos. Não precisa sei. Gastar 2.000? Eu não entendo. É que assim, aqueles de 2.000, eles seriam série 3, eles estão descontinuados, tá ligado? Hã? Série 3, tá descontinuado, que é dos de 2.000, não fabrica mais. Você não tá vendendo o seu, não? Ainda não. Ah, se eu vender esse, eu vou ficar certo. Não, compro de 3. Aí eu não tenho dinheiro pra comprar esse. Nossa, Léo, ferrou. Esse é o mais barato que a Apple tem em linha hoje. Qual que é esse aqui? É, eu tenho ele no preto. É o único que eu tenho. 40... Ó, deixa eu desbloquear pra vocês. Vamos ver. Mas qual que é esse aqui? O SE de 40 milímetros. Mas que geração que é? A Apple coloca como SE, mas ele lançou junto com o Série 8, lançou em setembro. Série 8? É o mais top? É, o mais top é o Ultra. Que aqui, Ultra? Ó, eu tô com Série 3. É o SE, que é o modelo de entrada. Nossa, é o penúltimo. É. Mas foi lançado tudo junto, tá? É tudo igual, então. É, o SE, o Série 8 e o Ultra. Esse aqui é qual? Esse daí é um Série 8. E quanto custa um desse? 5... Nossa, esse é caro. 800. Thiago, você perde esses relógios, imagina um desses. Moço, eu quero... Mas é como rastreado aí. Rastreia, rastreia. O tanto de celular que vai perder. Não, moço. Não, tá muito caro. Falou que tá no precinho, ó. A gente vai dar uma olhadinha na loja, tá? Série 3, 2.000 e pouco. Então, mas é o que eu falei, o Série 3... Mas deve ter ainda alguém que tem isso, tá? Não, sim. Deve ter, mas... Eu vou tentar achar um mais barato. Se não der, eu vou estar aqui. Vai ter que ser esse. Achei. Eu ganhei. Eu gostei, Fechou, Carlos? É nóis, tamo junto, hein? É nóis. Ó, nós já sabe que, tipo assim... Não, eu não sabia. Eu também negócio. Não sabia, mano, o bagulho tá caro. Não, muito caro. Ó, mas tá assim, vai só dar dinheiro, né? Daria, mas eu... Mas eu quero que você gasta, tipo, seu dinheiro só porque... Né? Um montão, mano, 3 e pouco. Não. Tipo assim, eu gosto, né, de pesquisar, né? Vai que não é na outra loja, tá por 2. Mas mil, né? Gasta mil no outro. No outra bambu, coisa. Isso. E pra mim não vai fazer diferença. Pô, não, eu pensei se é que três, o cara. Se é quatro, pra mim também não. Pode é ser só um aluno que é muito pequenininho. Mano, vamos dar uma volta aqui no shopping. Tem um shopping inteiro, né? Não adianta ir na primeira loja e comprar o e já era. Então vamos indo, mano. Vamos caçando. É um shopping inteiro aí, né? Deslumbrante aí o shopping pra nós andar aí. Gosto. Vamos passar pra cá e fazer zigue-zague? Ah. Mano, vamos achar outra loja que tem Apple Watch. É. Ó, rapaziada, tem mais uma loja ali, ó. Então vamos entrar, vamos ver se tem aqui. Ó. Aí tem. Ah, é Vivo? Tem
bot, tudo bem? Bom. Tem bot? Não tem. Ah, então tá bom. Thank you. Obrigado, valeu. Não tem. Esse aqui ali é bot? Será que eles vendem de aqui? Eu sou da vida. É. Olá, moça. Tem bot aí? É bot? Tem. Qual que você tem? A gente tem o 8. Esse negócio, de 8 SE é caro, né? 5.699. Thiago, deixa eu te contar um negócio. Na volta não é compra. Vem cá. Vem cá, deixa eu te contar um negócio. Obrigado, moço. Rapaziada, estamos indo numa loja que eu conheço, já comprei algumas coisas aqui. Eu acho que aqui tem Apple Watch, deve ser mais barato. Tomara que não seja de 5 mil reais. Ah, fechou a loja? Era pra loja ser nesse lugar aqui, ó. Ué! Não existe mais a loja, Thiago. Não existe mais. Léo. Você tá me trolando? E agora? Eu já vi aqui, não tinha uma loja de eletrônico? De fechou. Fechou? Acho que tá. Eu acho que aqui no shopping não tem mais, eu não tenho certeza também. Ah, fechou. Oh. É, Léo. Me olha assim, a gente vai achar. Tipo assim, eu tô pesquisando, não é que eu não vou comprar. Eu entendi. Compro aquele de 3.500. Não, entendi. Tem. Chefe, tem um iPod aí? Tem iPod? Tem iPod no tema. Ah, valeu. Nossa, vai 3.500, pai. Nossa, eu pago pra você. Não tô falando que eu não pago, nossa, mas eu acho caro. E aí, tio? Eu juro, gente. E aí? Ah, mano. Não, vamos procurando. É, você vai animar, você vai sair você daqui tomar feliz. Uma vai. Então tá bom. Tudo bom. Eu pago, tô com o bambu é pra minha conta. Não, eu pago, a Blaze tá pagando. A Blaze tá pagando tudo. Ah, eu gosto da Blaze. Eu gosto da Blaze também. Gente, então marcha, vamos achar um lugar que venda um iPod baratico. Se por fim das contas for um iPod de 3,5 mesmo, fazer o quê? Ô, Thiago, tenho certeza que você não quer nenhum relógio desses, que não deve custar menos de 3.500 reais. Tá pega, 30 mil reais. Tá louco? É, 3 mil reais. Ah, não, é 2.800 aqui lá. Mano, achamos o Apple Watch. Ah, não é Apple Watch. Esse aqui... Não tem o Apple Watch mesmo? Do Apple? Apple Watch não tem. Ah, é. Eu ganhei um, sabe? Quer me dar um? É, daí... É. Tá vendo? Sou um amigo legal, mas ele quer um de 3,5 e mó caro. Tô tentando achar uma barato. Eu não quero, é que tu tá achando sério, 3, eu não posso fazer nada. Tá, tchau, tá. Obrigado. Obrigado. Thiago, ela deu em cima de você? Ela tá me dizendo se via vai brigar. Ah, certeza que ela tá. Certeza absoluta. Ah, a gente vai encontrar um Apple Watch. A gente ainda não achou, hein? O cara tá ali. Ela vai voltar ali, hein? Ela vai voltar. Ah, viado, muito bom, mano. A gente vai voltar, né? Eu também acho que não. As esperanças estão indo embora. A Samsung do tempo. Não tem. Ela perguntou ali na Samsung se tinha Apple Watch, rapaziada. Os caras fazem um murro. É que eu também conheço o cara ali. Ô, você não tá ligado na reserva uma vez? Sabe aquela peça sua? Que era pra vir assim, ó? Mano, entrei naquela loja, né? Pensando que era mó baratinha. Tinha um conjuntinho. Claro. Tinha um conjuntinho de blusa e shorts. E era meio que... Como eu posso falar? Estilo Sunset. É, estilo Sunset. Aí eu falei, nossa, vou chegar mitando, mano, com o bagulho do Thiago. Mano, eu pedi um short, uma blusa. 600. A mulher falou assim, 750. É, né? Eu falei, 750? Eu falei, mas eu só quero uma blusa e um short. Ela, não é, porque os algodões são egípcios e as linhas de... Eu falei, foda-se, não quero. Eu fui embora. Ah, não, tá. Muito caro. A mulher que voltou aqui, ó. Cadê o Carlos? Ah, você aparecendo aí de baixo? É você mesmo, pai, que nós vamos comprar hoje. Mano, andamos esse shopping, não existe uma alma viva que bebeu o pote. Tô falando. É, só você que tem, Carlos. Por que custa tão caro, hein, mano? Cara, é que basicamente é um iPhone no pulso. Então, você vai conseguir realizar chamadas. Eu tô te dando um iPhone, pai. Eu sei, mano. Eu tô querendo que você economize, entendeu? É, não, nós tentou, rapaziada. Nós rodou esse shopão aqui inteiro aqui, ó, e não achou. Tipo, não tinha mais barato. Quanto? Mas aí é o SE, só que o de 44. Sai 3.800. Ah, é mais caro que aquele. É, porque esse aqui é o menor. Ah, não, mas pro... Você quer o menorzinho ou o grandão? Porque por 300 reais eu compraria o grandão, você? Eu também, então, por isso que eu tô falando. Tem que ver se eu tenho o maior, peraí.
Mas esse aqui é o pequeno? Esse é o maior. Esse é o maior. Não, mas esse aqui não dá? Você já tem ele, tá vendo? Não. Esse aqui não dá? Não. Esse não sai daqui? Não. Ah, entendi. Ele é travado, ele devolve pra Apple depois. Ah. Você não devolve quebrado? Tá louco? Problema ali. Dá nada, aí pode vai fazer o quê? Não. Bom, eu tenho esse daqui no de 44, só que daquela cor daí. Ah, melhor ainda. Um cinzinha? Top. Deixa eu ver. Você vai me dar mesmo um bagulho desse, mano? Vou, mano. Ó, vai ser dessa cor, daquele tamanho. Top. Aí. Dessa dela. Cor? Eu gostei dessa cor. Dessa estrelar. Cor aqui? É, estrelar? Um carro dessa cor. Caramba. Pega lá pra nós ver então, a caixa. Tá lacrado. É, pra nós ver. Pra nós ver e levar embora. Então, pode pegar o bicho. Pra nós ir, ó. Pra nós ir embora com ele. Mas trabalha com dólar. Só real agora. Moço do céu. Carinho. 3,800, hein? Quase 4 mil reais. É, neguinho. 4 milão, hein, mano? Caramba, que presentão, mano. Gostou, não, mano? Verdade. Falei que um dia ia chegar essa hora. Demorou, mas é presente. É presente. De 3 anos atrás. Ah, antes tarde do que não. Antes tarde do que não. Tá vendo? 3 anos e eu vou. Mano, você daqui foi pro arte. Vai pro bambu daqui a pouco. Toma uma. Tá certo. É verdade. É massa. Vai primeiro Porsche. Meu super fã de 14 Pro Max. Primeiro é Porsche. Primeiro. E ele gosta de perder as coisas, hein? Eu gosto assim, ó, que não precisa botão nem carregar, entendeu? Tem como achar o iPhone daí pelo Apple Watch. Você coloca aqui, ó, clica nesse botão. Aí no iPhone pro outro. Ah, barulho. Você faz isso com qual no seu lugar? Aí você vai complicar um pouquinho. Não, o Thiago perde as coisas. Mas perfeito, tomara mano. Que ele não perca mais, né? Rapaziada, é prova d'água? É, prova d'água. É bom, bom. Ô, Tio, depois sabe uma coisa? Eu vou fazer a vista, chefe. Esse negócio custa 2.300 mesmo, assim? É, o fone, os AirPods 3. Eu tenho, eu acho que o 2. Mas é aquele do lado lá. Ah, não, então o meu é o 3. É o 3? É. E depois tem o Pro ainda, que é o de borrachinha. O meu é o Pro, então. Ah, tá. É o de borrachinha. Isso, aí 3 mil, a gente tá sem ele. Nossa, eu tenho um negócio de 3 mil. Eu paguei o original, mas eu comprei junto com o meu iPhone, aí eu não sei quanto que eu tinha pagado. É, cara, aí pode ser o que for, mas eu gosto. Eu também. Bom, rapaziada, então, mano, a gente vai comprar o Apple Watch pro Thiago. Qual que é essa série? Série SE, segunda geração, 44mm GPS. Viu? É tudo que ele falou, olha, tá treinado esse cara aqui, hein? Esse aqui tá afiado na... Bom de maracona. Quando eu sou um carregador da casa, todo mundo chora. É, claro. É mó caro, mano. Deixa eu ver... Não, é... Em casa isso aqui é briga, rapaziada, né? Deixa na tomada, é tudo? Some. É o kit completo, vem o cabo e a fonte. Só o carregador sai 280, só a fonte. Tá vendo que quando sobe no carregador em casa o povo briga? É, prejuízo. Pesado. É, mó trampo. É, rapaziada. Ela tá pegando já o Apple Watch, que desses daqui da mesinha não dá pra pegar. Então nós vai pegar um lacradinho pro Thiago. E, mano, que nossa, massa. Que Thiago, você vai gostar, mano. Nossa. Depois você vai chegar em casa, vai configurar ele, tudo certinho, com o seu celular. Legal. Aí vai ter, tipo, vai colocar sua senha do cartão, aí tudo mensagem, do cartão. Chega, tudo no... chega aqui, dá pra até tirar foto pelo Apple Watch. Caraca. Você vira a câmera do celular, você clica. Costumou usar? Ah, acostumei. É porque agora tá carregando, meu. Passa o cartão ali também, faz pagamento pra você. Você chega e faz assim, ó. Pagou. Que liga esse negócio perder? Se tirar ele do braço, ele pede senha. É. Pede senha, ainda dá pra usar. Ah, como? Ó, por exemplo, aqui ele tá sem senha, né? Bonitinho funcionando. Dois cliques e já cai no meu cartão. Se eu tirar ele do pulso. Ó. Aí ele já vai pedir uma senha. Olha lá. Mente. É, aí a pessoa não consegue usar pra passar as coisas. Steve Jobs morreu, mas o bichinho eu vou falar pra você, hein? Inteligente o bicho, hein? Ó, pode chegar aqui. Chegou. Thiago, tá preparado? Eu tô aqui. Olha isso. Deixa eu ver. Você precisa. Eu vou bipar aqui pra poder dar baixo, mas pode ir. Mano, Thiago. Caraca. Olha isso. Primeiro porte aos 32 anos. Olha isso, pai. Mano, pesado, hein? Pesado, hein? Você quer abrir nesse vídeo? Uhum. Rapaziada, chegou a hora do pagamento aqui. Ai, meu Deus. Mano do céu. 3 mil, quase 4 mil reais. Thiago, paguei, Thiago. Mentira. Acabei de pagar. Agora pode abrir. Agora nem quero mais. Agora nem quero mais. Vem cá. Pai, acabei. Cadê a notinha de show? Ah, tá bom. Obrigado. Thiago, olha isso. Tamo junto, mano. Você grava aqui pra gente? Grava. Esse cara é maravilhoso. Ele fez a melhor venda da nossa vida. Venda cameraman. Mano. Olha isso. Mano. Nossa, olha essa caixa, Thiago. Que isso? É dois? Não, um vem a pulseira. Uma pulseira. E o watch. Nossa, tem um lacre, mano. Ah, mano. Obrigado, lacre. Ó,
Thiago, você gostou? Isso, mano, que é um parceiro, meu irmão, meu irmão. Tá ligado, né? Ó, vamos abrir aqui. Gente, tirando lá, cara. Nossa. Nossa. Vamos lá, vamos abrir aqui. Vocês querem olhar e abrir? Nossa, Thiago. Então. Nossa. Olha isso, mano. Caramba, mano. É, cuidado, tá? Se cair, quebra. Se cair, quebra. Nossa, mano, muito lindo. Isso aqui é o quê? É o carregador. Tá, vamos pro carregador agora. Mas aí tem a pulseira, vem dois tamanhos. É, tem um vinho lacrado, mano, também. Nossa, que legal. Foi assim que você comprou o seu? Foi, mano, eu comprei dois já. Já teve dois, hein, pô? Legal, gente. Nossa, mano, eu vou guardar a caixinha, né? Não sou um Renan da vida, mas... Olha, é muito massa. Não, é bonito, mano. Vai na tela pra passar, só de abrir. Olha. Ah, vem duas pulseiras. Vem duas. Vem uma P e uma G. Caramba. Eu gosto de ele. Que massa. Nossa, ele é muito bonito demais. Provavelmente, comprado que ele é que usa. Eu acho que é só. Isso, só colocar. Eu acho que esse aí mesmo. Esse daí é o embaixo. Esse embaixo? Na verdade, era embaixo, é. Isso. Ah, esse aí. Rapaz, isso aqui vai sair da minha mão. Não, não sai. Não sai. Aí. Aí. Nossa, agora tô muito vivido demais. Tira esse relógio, velho. Esse aqui é caro também, cara. Guarda ele aí. Mano, você dá pra um relógio de 3 mil, quase 4 mil reais no custo, Thiago. É tipo, mano, é muita ostentação. Ao contrário, primeiro você abotou. Que cara. Vamos, gente, eu nunca vi o pote de ganhou, né, mano? Coloca aí, puxa, trava. Aí, agora coloca pra dentro. Nossa, olha isso! Não. Agora tá diferente, não, hein? Hã? Pega. Mano. Como é que eu ligo? Liga. Botão um embaixo. Botão esse lateral. Aqui. Aqui? Outro. Aí. Isso. Segura aí. Segura aí. Thiago, que bagulho massa. Nossa, ligou, pai. Não, juro. Olha isso. Tá feliz, Ti? Tô, mano. Eu, tipo, vou me sentir, sei lá, tipo, né? Fica mais bacaninha com o hipotezinho, né? Não, acho que fica é mais massa. Ninguém quem usa, assim, essas coisinhas. Fica mais animado. É, né? Fica mais, tipo, nossa, molequinho tá... Da hora. Mano, e essa série aqui é, tipo, a última série, praticamente. É a última série que saiu. Low battery. Aí. Continue connect aí com o Apple Discharger. Fica sem inglês. Fica sem inglês. Carrega seu Apple Watch. Conecte a um cabo, Watch, e use o carregador, exatamente. Mano, aí, Ti, gostou, mano, de verdade? Você tá louco, mano. Ó, seu carregador acho que vai vir aqui. Aqui, ó. É, ó, aqui embaixo, aí você coloca ele aqui. Já era. E coloca pra carregar numa, tipo... Na mesma fonte do iPhone. Sabe aquela a fontinha? O adaptador. Ah, então me dá um, eu vou comprar um então. Tá. Eu preciso. Vou pegar pra você. Ó aí, ó. Nossa, Léo, obrigado mesmo, irmão. Gostou, nego? Ai, viado, foi 3 anos, mano. Faz, mano. 3 anos que eu tô esperando e, tipo, não comprei, tá ligado? Eu fui na loja, eu olhei e falei, não, eu vou esperar, um dia vai rolar. Mano, eu pensei, esqueci, rapaziada, tipo... que eu ia pagar 2 mil. Eu tava na minha cabeça que ia pagar 2 mil, né? É, mano. Mas... Mas era um presente de coração, era. E, mano, faz tempo que eu falei pro Thiago que eu ia comprar um iPod pra ele um dia. E tá aí, mano, um vlogzão gigante, não, pra vocês. Vlog. A gente procurando, a gente, mano. Thiago, nunca mais vai caber dentro dessa caixa. Sabe? Nem que eu quiser, pô. Que não, eu quero que você me dá essa sacola. Mano, de verdade mesmo, que vlogzão. Se vocês estavam com saudade de um vlogzão desse, rapaziada, vim no shopping, mano, torçando, dando rolê. E ainda vai jantar ainda. Não sai do vídeo não, vai comer, tô cheio de fome. Ah, isso aí, assista. Aham. Se você quiser deixar aqui... Ah, pode ser. Pode ser. Ei. Certo, valeu, Léo. Obrigadão, mano. Fica com Deus e parabéns pelo atendimento, porque, mano, você foi, tipo, gente boa pra caramba. Eu achei caro e voltei aqui ainda. Que bom, valeu a pena. Valeu, eu não tenho, nego. Ah, eu tenho aqui. Ah, Zé Ruelo. Obrigado, hein. Até mais, tá? É isso, rapaziada. Vamos nessa que o meu amigo ganhou um iPod novo. Caralho. Tá ligado, né, pai? Esqueça tudo, mano. Será que alguém precisa saber da horas? Caramba, mano. Ah, muito bom. Vamos comer no cucumbu, então? Vamos. É isso, não, pai. Eu pago a caipira pra nós agora. Ah, você vai pagar uma caipirinha. Tá ligado. Duvido aqui, que você vai. Aqui. É pra lá. E aí, bom? Bora. Opa, bora. Quer saber a horas? Hã? Quer saber a horas? Eu vi que você está ali. Ah, é, tá ligado. Eu tô ligado. Valeu, gente. Valeu. Thiago do céu, mano. Você tá. Você tá chique, mano. Tipo, você tá valendo 4 mil reais mais caro do que quando chegou aqui. Olha pra você ver, né? O iPhone 10. Aqui 4.
Eu tô. Você já dá pra fazer um outfit. Correntinha assim que você já comprou lá. Já dá pra fazer um outfit. No Qatar, não, ah. Claro que dá. Você tá R$4.000 mais caro hoje. R$4.000 mais caro hoje. É isso, rapaziada. Vamos comer. Mas é, mano, dinheiro, mano. Tô feliz, mano. A sensação de você ter, tipo, falado assim, ah, vou dar mesmo. E deu. É, deu um pote. Caramba, mano. É, vamos comer no Corpo Bambu. Cortamos. Olá. Eu R$4.000 mais pobre e ele R$4.000 mais rico. É, que eu perdi, tá? Mas tá bom. Eu queria essa pessoa com R$4.000 mais rico. Tá vendo? Gente, dá um dinheiro. É, mano. Tá ligado, né? Rapaziadinha, acabou de chegar aqui, mano, as nossas caipirinhas, mano. Olha como que vem aqui. Olha a coisa chique. Mano, pedi um bagulho de camarão. Queijinho, alguma coisa assim gostosa, assim. Você gosta de queijinho? Gosto, gosto de... Esse negócio é o quê? Croquete de bacalhau, mano, dadinhos de tapioca. Não tá pedindo a entrada agora, rapaziada. É, tipo uma entradinha, só pra dar um fermentada na barriga. Mano. Tem que pedir um filé aos quatro queijos, então, pô. Pode ser? Pode ser, filézinho quatro queijos, com um filé mignon, puxados com molho à base de quatro queijos, acompanhado de uma cestinha com 12 torradas temperadas. Pode ser. Pode ser. Perfeito, então. Fica comigo. Valeu. Você quer resolver o nosso problema? Já sabia? Esse negócio aqui é bom. É, de limão é o melhor, né? Quer tomar um pouquinho? Não, tá de boa. Azedinho. Quero de caipirinha de coco, fiquei errado. Olha que caipirinha bonita, mano. Bonita, né? Você paga caro pelo coco vazio que você traga. É, mas não é seu não, viu? Tem que devolver o coco. Tem que devolver? É. Ah, meu Deus. Ah, tá bom que você leva embora. Não guarda chuva? Gostou de comer, hein? É bom. Pimentinha da boa. Coisa boa. Esse vídeo... Esse vídeo aqui é incrível, né? Não, nem parece um vídeo. É, parece um filme. Um filme. É. Acontecendo. Rapaziadinha, acabou de chegar o prato principal. Olha isso, que delícia. Mano, chegou esse aqui, só que a gente tava com tanta fome que nem gravei. Nem sei o que aconteceu. Mas tava muito bom isso aqui, pode meu pôr. Deus. Pra mim, pode pôr. Olha que gostosinho. É um molinho com carne. Ó. Tá ligado, né? Como é que faz aqui, né? Quando é muito chique, né? É aqui? É, também. Quando a roupa é chique, Thiago. Aqui assim? Qualquer lugar que a gente quiser colocar. Boa. Olha isso. Eu gosto. Olha. Ah, moleque, nós vim aqui derrete. Eu não vou querer a farofa não, tá, chefe? O negócio parece muito bom. O que tá acontecendo aqui, Léo? Eu vou chegar, minha mulher vai falar, vai, você já jantou? Não, mas tá louco? Pede o que você quer. Mano, isso aí é muito bom, gente. Vocês não têm ideia. Nossa. Vou querer três desse, meu patrão. Eu gosto. Nossa. Obrigado, hein? Olha isso, pai. Meu Deus, mano, que delícia. É muito bom. Joga isso aí fora. Quero um desse. Mano, esse negócio aqui, ó, é muito bom. Que rolê louco, hein? Mano, do nada esse bagulho de poade. Do nada, o que que virou isso aqui? Não, melhor. Ah, virou um bagulho louco. Muito bom. Make it get isso. Que é, mano? É bom. É mesmo. Vou pegar esse negócio também, tchau. Pega aí. Rapaziadinha, chegou a hora de ir embora, mano. Lotou o restaurante. Tem até um cara cantando muito massa. Chama, papi. Toma, caipirinha. Uma. Duas. Eu gosto demais. Tomou umas duas caipiras, três caipiras, hein? É, bom, gostei. Mas mereceu. Mereceu. Gostou do presente, Ti? Ah, tô feliz, mano. Tá levando a jantinha pra Pérola, pra Tamires. Jantinha pra Pérola e Poate. Hoje, ó. Gostou do dia de hoje, Thiago? Sensacional. É isso, rapaziada. Vou deixar esse vídeo pra quem você gostou. Deixa o like, valeu, falou aí. E...